consigo. Não consigo. Ah, eu não consigo levantar. Muito legal, né? Tá bem clarinha a água hoje. A daqui, né? É de lá, né? O que é essa árvorezinha aí que dá na... Não sei. Cuna. Crianças até 10 anos. Eu tenho 10, mas eu não vou ir ali. Você vai ali, tio? Você vai dentro do navio? Não. Lembra quando foi, Luque? Hã? Lembra quando foi? Olha lá, tá ligado lá. Motor ligado. O motor é água? É. Ele vai até embaixo das duas pontes lá e volta. A ponte, deixa eu ver se eu... Pausa aí o teu vídeo. Parece que ele tá de lado, né? E ele tá? Esse tanque de água consegue pular tanta gente, né? Eu só vi as coisas, o próprio navio precisa de água pra ir. Ô Luque, lá no fundo acho que parece o catamarã lá. O quê?
Ketchup. Esse aqui é o catamarã que tá vindo. Caçando qual é o nome? Tem no Minecraft. Aqueles bichinhos espinhosos cinza. Assim.